O que, que você enxerga hoje dentro das, das redes sociais? A gente, cada vez mais, os, os estudos de comportamento do consumidor dizem que o consumidor ele quer buscar as respostas para ele, ele quer tomar conta da. da ele quer tomar o pro, protagonismo sobre o cuidado de saúde com ele. E aí, o que, que você identifica de mito? O que que te atrapalha hoje? Eu sei que tem, deve ter muita coisa que atrapalha, mas as coisas que mais te atrapalham hoje e que você pudesse. É, se pudesse falar, gente, isso está proibido de falar na rede social. Que está proibido de falar na rede é, social. É, não acho que é difícil falar a palavra é. proibição contigo, eu acho difícil. Mas assim, o que que te atrapalha? Você fala, puta, isso aí não é legal. Que chega que... no consultório é, muito. É que te atrapalha. É, eu acho que inicialmente ali, principalmente o medo do carboidrato, acho que a gente hum. tem que trabalhar muito isso em consultório, que foi criado aí um terrorismo com carboidrato, que acho que a gente tá... Reeducando as pessoas ainda melhorou um pouco, eu acho, esse, uhum. esse discurso carbofóbico na internet, uhum. mas, mas melhorou, mas a gente ainda tem esse trabalho em consultório. Eu acho que a venda de milagre também, então, uhum. não só relacionado à suplementação, ao composto X, Y, mas é, essa venda de soluções fáceis. Outro dia eu fui na casa da minha avó, ela falou: ah, vi um vídeo que falaram que se eu comer uma banana em jejum. Eu vou emagrecer. É só comer a banana em jejum, porque ela não vai deixar que absorva as calorias dos alimentos que eu como no resto do dia. Hum. Então, essas soluções mágicas, assim, a gente como fica. Nutrição, pra gente, vai ficando muito óbvio, né? E a gente esquece que não é óbvio para todo mundo. Hum. Então, pra gente, fica muito óbvio que não é comer uma banana de manhã que vai emagrecer. Mas o discurso da internet ainda pega muita gente. A gente acha que parece patético, mas assim, ainda pega muita gente. É convincente, gente. né? É convincente. Legal, é convincente. medo de carboidratos, dos milagres. E essa questão da, da obesidade que a gente veio falando, eu fiz. tá afiado isso, porque eu fiz uma aula para plenitude há pouco tempo sobre obesidade. Então. Uhum. Eu me debrucei muito sobre esses estudos e alguns dados me assustaram muito assim. e uma coisa bem interessante que a gente não vê tanto, mas está em todas as diretrizes, em todos os guidelines americano, brasileiro, europeu canadense, australiano sabe qual é a recomendação máxima para tratamento de obesidade? perda de 5 a 10%, 10%. do peso cara, o que a gente está vendendo na internet, sabe? então você pega um paciente com 150 quilos a gente está falando que o objetivo do tratamento é perder de 7 a 15 quilos. Ele vai acabar, talvez, o tratamento com 131 quilos. E as pessoas vão falar para ele: não, você não está saudável. Mas ele acabou de perder 15 quilos, que está é, em todas as diretrizes de tratamento. E isso resolve risco de doença cardiovascular, de diabetes, de hipertensão, de apneia do sono. É a, ter é a, primeira, a terapia de ataque, né? Que é de 5 a 10. E tem um número também, é, esse número continua, que para o obeso, obeso mórbido, para o obeso grau 2, seria uma perda de peso semanal na casa de 500 gramas a 1 quilo, a 960 gramas, é isso ainda? Continua essa faixa? Tem alguns, alguns, algumas diretrizes que ainda falam disso, mas unânime é. De 5 a 10%. De 5 a 10%, e redução de circunferência abdominal, né? que está é, bem relacionada a risco. A inflamação. Sistema cardiovascular, exatamente. Tá. Eu vou pegar uma parte mais. Eu vou tentar entrar com cuidado nessa parte, mas como você puxou emagrecimento, eu preciso trazer um tema. Eu preciso trazer gordofobia. Como é que tá isso? Como é que tá? É, romantizar a obesidade, ser gordofóbico. A gente foi pro pior cenário, né? A gente foi pro cenário da ridicularização. Uhum e da e de enaltecer. a gente foi para os extremos para os extremos e eu aí, falo que os extremos se atraem eles, eles, eles se alimentam É, aí a gente foi para os extremos como é que como é que como a, o teu papel como nutricionista eu quero eu te, eu quero você como nutricionista não uhum. técnico científica é uma uhum. pessoa que estuda comportamento e tal o que, que você o que, que você desenha como caminho para isso aí né o tá. que que é, é então é, eu acho que a Roberta, ela fala uma coisa muito interessante, para a gente pensar em relação a isso. É que muitas vezes o que a gente chama de romantização da obesidade, não é romantização da obesidade. Então, uma mulher, né, uhum. obesa, postar uma foto de biquíni, ela não está romantizando a obesidade. Ela está existindo. Então hum. começa aí uma diferença. né? Romantizar a obesidade é nossa, isso aqui é muito legal, eu como mesmo, comer é muito bom e não me importa se engordar, vem engordar comigo, vamos todo mundo comer e ser obeso. Isso é romantizar a obesidade. Agora, hum. uma mulher que, que está em obesidade, é obesa postar uma foto de biquíni, isso não é romantizar a obesidade. Tá. Então acho que começa por aí o que é romantizar a obesidade? Agora, como profissionais da saúde, a gente sabe que a obesidade é sim uma doença crônica, né? Que é, deve ser tratada. Mas eu acho que quando a gente vai ver o que é de fato o tratamento da obesidade, a gente chega no que eu te falei. Uma pessoa que perdeu 10%, 15% do peso dela, muitas vezes ela tá metabolicamente saudável. Tem um quadrinho no, no guideline da, acho que é o canadense, que ele. Mas você não cessa o tratamento. Não cessa, mas você entra num período muito mais de manutenção dos hábitos saudáveis. Ah, oh, tem... legal. Você tem redução de praticamente todas as comor... comorbidades quando chega ali em 15%. Diminui drasticamente o risco e mantém ela num exatamente e é o que eu falo agora dessa briga com o tratamento do, dos análogos GLP-1 que né que são os novos medicamentos de obesidade, que é uma besteira imensa brigar com eles que eu acho que eles são a... só para só é besteira imensa brigar contra eles né contra isso? eles é. exato é o não análogo, contra a gente produz o GLP-1 que é um que é um sinalizador isso é para não, não falar o nome, mas é da, das canetinhas, né? É, que... das canetas, pode falar. Então, é. a gente conseguiu mimetizar isso, né? Fazer um, um, uma cópia disso é, quimicamente, né? E para quem não tá na área, não tem ideia do avanço, do que isso, ganho que é. isso foi. É um grande, a gente está lutando contra a epidemia da obesidade, né? Tentando evoluir no tratamento da obesidade e os números não melhoram há muitos e muitos anos. A gente tem aquele gráfico clássico, sabe? Que tem dieta, dieta mais exercício. Nossa, é antigo esse a artigo, antiga. né? Que ele para em 24 meses, aí tem algumas coisas que continuam bem. Ali bem legal, todos, obviamente. ali ele junta é, estilo de vida, que vem, dieta, atividade física e medicamento. E ele tem que a perda de peso esperada ali era de 5 a 9%. Uhum. Então você fazendo o tratamento né, para emagrecimento, juntando todas essas frentes antes desses medicamentos novos, né, os medicamentos que a gente tinha mais antigos que eram muito ruins, muito efeito colateral e pouco efetivo. Então, a gente tinha ali que esses esse tratamentos chegavam na média de 5 a 9% da perda de peso, uhum. pequeno, né? A gente fala até que melhora a, a, o risco metabólico, mas é uma perda de peso pequeno. E agora, pela primeira vez, a gente chega nesses análogos de LP1, que a gente tem uma perda de peso que pode chegar a 17%, 18%. Então, isso é um avanço danado. É, inclusive, tem um, uma matéria, eu acho que foi 2019: os, os detentores da patente, não sei se foi do Saxenda, do Zempic, eles fizeram uma nota pública, eu tenho a Sanofi, Sanofi enfim. Fizeram uma nota pública explicando o seguinte. A medicação, ela é adjuvante no tratamento. Perfeito. Uma nota, quer dizer, o dono da patente, da canetinha, veio e falou assim, isso aqui não é uma caneta para emagrecer. Essa, essa medicação, ela faz parte de um tratamento multidisciplinar. E ficou bem claro isso. Eu, eu peguei isso em um texto traduzido. Foi uma nota à imprensa. Uhum. Quer dizer, o dono da patente virou e falou, cara... Não é... Isso aqui não é para emagrecer. Sozinho. Sozinho, é. né? O cara Exatamente. que era o, o, o grande tubarão do mercado, que era é. para falar, não, isso aqui é pra emagrecer, toma e Ele falou, não. Mudança de estilo de vida, é, alimentação, é atividade física e o uso. É... é porque a gente esquece que mudar o estilo de vida é muito difícil. Então, aquela pessoa lá tá tentando mudar o hábito dela com o metabolismo dela os mecanismos que regulam fome e saciedade desajustados então para quem não sabe o indivíduo que está com, com obesidade ele tem os mecanismos fisiológicos né, metabólicos que controlam a fome e a saciedade desregulados ou seja a pessoa com obesidade ela sente mais fome do que uma pessoa sem obesidade que, que... e tem menos saciedade exatamente então o medicamento ele vem para ajudar nessa parte para que ela consiga mudar o estilo de vida Agora, é muito difícil você chegar numa pessoa que está com 150, 160 quilos, com intervenção de estilo de vida, se hormonalmente ela está desbalanceada. Então, o medicamento, ele vem para ajudar nesse processo de mudança. Nessa aula que eu dei de obesidade, o final a gente termina assim. É uma aula sobre abordagem não prescritiva. Mudança de comportamento alimentar na obesidade. E aí, no final, os slides são assim. Para... Tratar a obesidade, a gente não pode cuidar só do comportamento. Tratar só o comportamento alimentar, a gente não pode só calcular a dieta e a gente não pode só dar medicação. Para tratar a obesidade, a gente precisa juntar tudo. Tudo. Legal. Exatamente. Então, foi o que eu falei dessa minha paciente. É, é tudo junto. Uhum. Não é um ou outro. Ah, eu vou mudar o estilo de vida ou vou tomar a canetinha. Você vai fazer os dois, se necessário, tá? É, é possível fazer sem a canetinha. Mas, assim, se você tiver uhum. indicação para. Não, tá bem claro a tua explicação, acho que não vai caber dúvida, não.